Olá, quarto ano, tudo bem com vocês? A gente está se encontrando aqui para mais uma aula, né? Mas antes de abordar o assunto de hoje, eu quero fazer com vocês, né, uma explicação das questões do TD que a gente trabalhou ao longo do mês, certo? E vamos lá, né? São 10 questões, né? De assuntos que a gente estudou ao longo das nossas aulas presenciais e também nas aulas online, certo? Eu espero que vocês lembrem, né, do que a gente conversou desde o começo para cá, mas se vocês não lembrarem, vocês podem conferir no livro de vocês, certo? Ou nas aulas que já passaram, né? Nas aulas tem aulas gravadas sobre esses conteúdos, certo? Então, mas eu acredito que vocês devem lembrar de várias das coisas que foram, dos assuntos que foram colocados aqui, né? Mas se não lembra, vamos recordar agora, né? Rapidamente. Na primeira questão, vamos lá. Existem teorias variadas sobre o surgimento da humanidade. Vocês devem lembrar dessa conversa que a gente teve, né, na nossa sala, que foi presencial. Segundo a teoria mais conhecida, em qual continente surgiram os seres humanos, né? Para quem estava na nossa aula presencial, teve aula gravada sobre esse assunto, só que a presencial foi um pouco mais aprofundada, a gente conversou mais sobre esse assunto e eu acho que deve ter dado para assimilar melhor pela conversa que a gente teve. Então, quem estava na aula vai lembrar, né, que o continente, segundo a principal teoria que fala sobre o surgimento da humanidade, os seres humanos surgiram no continente africano, né? Ou seja, na África, certo? E na segunda questão, complete as frases utilizando as palavras do balão adequadamente. Eu não vou, falar as palavras do balão, vou simplesmente ler as frases, certo? E você vai observar se você completou da forma como está aqui, tá bom? A teoria mais conhecida sobre o surgimento da humanidade diz que o homem e o macaco têm um ancestral em comum e que em determinado momento da história, as populações desse ancestral seguiram caminhos evolutivos diferentes. B. Acredita-se que o ser humano descenda dessa linhagem terrestre, a família dos hominídeos. E C. Dos descendentes desses hominídeos surgiu o gênero Homo, capaz de raciocinar e fabricar utensílios, certo? Terceira questão. Circule a alternativa correta. A gente tem cinco alternativas aqui. Eu vou ler as cinco, né? E à medida que eu for lendo, né, presta atenção que a resposta está na questão anterior, certo? A gente acabou de ler sobre isso. Presta bem atenção. As cinco frases eu vou ler. A. O homem descende da linhagem homem. B. O homem descende da linhagem Homo. C. O homem descende da linhagem Monera. D. O homem descende da linhagem Bellum. E E. O homem descende da linhagem Legatus. Qual dessas cinco linhagens, né? Qual desses cinco nomes você ouviu na questão anterior, no item C? Tenta lembrar. Se você não lembrar, dá uma lidazinha, certo? Relacione as colunas de forma correta, né? Então a gente tem que explicar, né? Na hora de relacionar, a gente tem que saber qual das frases, né, da segunda coluna vai explicar, né, o conceito de cada uma dessas palavras aqui, ó. A, documentos. B, objetos arqueológicos. C, coleções. E D, tradição oral. Vamos lá, vamos começar pela primeira frase. São formadas por um conjunto de registros que juntos têm um valor histórico. Nessa frase aqui, a gente está se referindo às coleções, certo, gente? São formadas por um conjunto de registros que juntos têm um valor histórico. Esses registros aqui se referem mais a pinturas, né, obras artísticas e coisas semelhantes. São os depoimentos, os áudios, as gravações e até o conhecimento de senso comum, principalmente informações que passam de geração em geração. Sobre esse assunto aqui a gente já falou algumas vezes, né? Eu acredito que vocês devem lembrar que
principalmente no que se refere ao oral. Quando a gente fala tradição oral, a gente está falando de tradição boca a boca, conversa, certo? Coisa conversada, falada, né? Então, quando se trata de oral, né, a gente sabe que se refere a depoimentos, áudios, gravações, principalmente o conhecimento do senso comum, né, que é o conhecimento do povo. De forma especial, informações que passam de geração para geração. O principal conceito que a gente tem de tradição oral é esse, né? As informações que passam de geração para geração. Esse é a principal, explicação. Não é só isso. Não se resume só a isso. Mas o principal significado de tradição oral se refere a isso, certo? São os artefatos e utensílios que eram construídos e utilizados ou informados pelos homens, pelo homem em seu cotidiano. O que são esses utensílios, artefatos que foram construídos? São os objetos arqueológicos, certo? São os objetos arqueológicos, que são coisas que geralmente se encontram nos sítios arqueológicos, certo? Então, podem ser textos de época e atuais, mapas, ilustrações, poemas, letras de músicas, literatura, manifestos, relatos de viagens, panfletos e tantas outras coisas, tantas outras formas de registro, né, a gente vai considerar como documentos, certo? Então você vai marcar corretamente essas alternativas, tá bom? De acordo com essa explicação. Na questão 5. Para responder, né? E na A, como chamamos o profissional responsável pelo estudo da história? Né? Vocês já sabem bem, né? A gente já falou sobre isso algumas vezes e acredito que foi o suficiente para guardar na memória de vocês que o profissional responsável pelo estudo da história é o historiador, certo? Como esses profissionais fazem para entender um determinado grupo? Como é que eles fazem? Eles estudam os acontecimentos que acontecem com o passar do tempo. E eles fazem esses estudos com a ajuda dos vários tipos de documentos históricos. Que tipos de documentos históricos são esses? São os que a gente acabou de mencionar. Documentos, né? Objetos arqueológicos, coleções e a tradição oral. Eles utilizam esses tipos, esses vários tipos de documentos históricos, né? Esses vários tipos de objetos históricos, essas fontes históricas, na verdade são fontes históricas, eles utilizam essas fontes históricas para conseguir entender um determinado grupo, né? Entender os acontecimentos, né, que se passaram no decorrer da história. Sexta, né? Nos últimos 20 mil anos, houve um período de grandes mudanças chamado de Neolítico, certo? No período Neolítico, foi um tempo em que aconteceram muitas mudanças que foram descobertas coisas que permanecem, que são usadas até hoje, que mudaram o rumo da história até hoje, certo? Também conhecido como Idade da Pedra Lascada. O período Neolítico também é conhecido como Idade da Pedra Lascada, né? Circule no quadro abaixo algumas mudanças desse tempo. Eu vou ler as frases, certo? E depois a gente vai dizer quais foram as mudanças que aconteceram ao longo desse tempo, né? Vocês vão circular as frases que se referem apenas às mudanças que aconteceram no período Neolítico, certo? Vamos lá. Descobrimento da agricultura, invenção da eletricidade, origem da sedentarização, desenvolvimento de novas ferramentas, o surgimento da tecnologia avançada, domesticação e criação de animais. Quais foram as coisas que ocorreram, né, as mudanças, as descobertas que ocorreram nesse tempo? A primeira dela, considerada uma das maiores descobertas, né, dos tempos, né, desses tempos, foi a agricultura, gente, né? Uma grande descoberta que gerou grandes mudanças, né, que deu início a grandes mudanças, né, ao crescimento da humanidade, o desenvolvimento dos povos, né, das cidades. Tudo isso começou depois da descoberta da agricultura, né, porque antes da agricultura, né, os povos, as famílias eram chamadas de nômades. Por quê? Porque eles não tinham lugar fixo para morar, né, eles viviam apenas da caça, da pesca, e
E eles não tinham lugar fixo para morar, eles armavam tendas, né? E que não iam permanecer por tanto tempo lá. Eles passavam um período, uma temporada naquele local onde eles tinham encontrado, tinham armado as tendas deles, né? Se alimentavam, mas tudo ia depender de como é que estava, aquele local, para eles viverem, para eles passarem uma temporada, para eles caçarem e se alimentarem, né? Até que eles descobriram a agricultura. Depois da agricultura, né, eles descobriram que poderiam se fixar e morar num lugar só. E aí eles começaram a construir suas casas de pedra, eles construíam perto dos rios, né, as casas, para que eles pudessem, plantar, né? Aí eles sabiam que a partir daí eles iam poder ter uma alimentação constante. Não só, eles não iam mais viver somente da caça, né? Agora eles poderiam viver também de um outro gênero alimentício que brotava da terra, e eles tinham descoberto que eles poderiam cultivar esses alimentos, né? Aí depois da sedentarização, né, o que foi que eles descobriram? Eles perceberam que poderiam usar a ajuda dos animais, né, para trabalhar nessa agricultura. E para usufruir da ajuda dos animais, o que que surgiu nessa parceria, entre aspas, que eles fizeram com os animais, né? Surgiu a domesticação e a criação de animais, e junto eles também desenvolveram novas ferramentas, né? Eles foram desenvolvendo novas ferramentas. Ferramentas que eles usavam para caça, para se proteger dos perigos, né? Porque eles continuavam caçando, né? Eles começaram a criar animais que não só podiam servir de alimentos, como eles também poderiam ajudar nos trabalhos agrícolas, né? No processo de irrigação do solo. Eles começaram a construir ferramentas que eles podiam usar, junto com os animais, para que os animais pudessem ajudar a fazer essa irrigação do solo, arar a terra também, né? Então, nesse período, né, essas quatro grandes descobertas, essas quatro grandes mudanças surgiram nesse período, e muitas dessas coisas permanecem até hoje, né? Se não todas. Acredito que a gente pode dizer até que todas, né? Todas elas se usam até hoje, ó. Por quê? A agricultura ainda é usada, ainda é muito utilizada, é muito necessária. A gente vive hoje no regime de sedentarização, embora ainda exista nômades, porque hoje ainda existem nômades, né? A maior parte da população já se sedentarizou, né? Vive em lugares fixos, acontecem as mudanças, mas não são constantes, como é o caso dos nômades, que na verdade não tem mesmo lugar fixo, né? A questão de desenvolver novas ferramentas, né? A gente tem ferramentas, e essas ferramentas são constantemente atualizadas, né? Porque a gente continua precisando de ferramentas, seja lá para que gênero de trabalho for, né? Para trabalhar com a pecuária, existem certas ferramentas que são utilizadas para isso, né? Para trabalhar com agricultura, principalmente, outros gêneros também de trabalho. Né, as indústrias, principalmente, nas indústrias é que principalmente existe construção de ferramentas cada vez mais atuais, mais novas, né, para tantas necessidades que vão surgindo. A domesticação e criação de animais, essa parte também não tem como tirar da humanidade a domesticação e a criação de animais, né, porque a gente necessita da agricultura, né, para tantas finalidades, né? Seja para higiene, porque a gente tira muitos de muitas muitas plantas têm propriedades higiênicas, né? Muitas plantas têm propriedades medicinais, muitas ajudam a gente na alimentação. Então não tem como a gente viver sem a agricultura, da mesma forma que não tem como viver sem a pecuária, porque a gente também necessita dos animais para se alimentar, para ajudar em relação, por exemplo, na criação de abelhas, né? Se extrai o mel, né, que a abelha faz. O mel, ele é muito utilizado para muitas finalidades, para alimentação, para medicina, e tantas outras coisas. Então, são essas quatro coisas aí, ó, essas quatro mudanças que aconteceram no período neolítico,
E foram realmente grandes mudanças, né? A 7, explique com suas palavras, explique com suas palavras como era feita a divisão do trabalho nos primeiros assentamentos agrícolas. Isso aqui é o item A. Como é que era feita essa divisão do trabalho? O trabalho era dividido entre homens, mulheres e crianças, né? E quais eram os trabalhos que eram feitos? Eram os trabalhos de caça, de pesca, de caçar, de plantar, de colher, de alimentar os animais domésticos, construir ferramentas, armas, certo? E essas atividades, elas eram divididas de acordo com a capacidade, né, das mulheres, das crianças de executar aquelas atividades. É claro que a construção de ferramentas e de armas, né, e a caça, é claro que esse tipo de trabalho era passado para os homens, né, porque os homens tinham uma resistência maior, tinham um preparo físico, né, uma condição física maior para esse tipo de trabalho. Então, os trabalhos mais leves, né, entre aspas, eles acabavam sendo divididos entre as mulheres e crianças. Quais eram esses trabalhos, né? Plantar, colher, alimentar os animais domésticos, certo? Esses trabalhos aí, eles eram divididos entre as mulheres e crianças. E, geralmente, as crianças, elas ajudavam mais na colheita, né? Na colheita, na questão da alimentação dos animais. E a B, o que você entende por complexidade social? Complexidade social, gente, se refere a um conjunto de normas. Foi quando as sociedades começaram a se organizar, foi quando começou a ter uma organização da sociedade. E nessa organização surgiram as normas de conduta e surgiram também as hierarquias, né? E o que é essa hierarquia? A hierarquia é o que determina quem manda e quem tem que obedecer. Usando uma forma bem simples de falar, é isso, né? Na hierarquia tem aquela pessoa que ficava à frente, que era o chefe de todo um grupo social, né? De um povo, de uma família, né? Ou de uma aldeia, né? E aí, abaixo dessa pessoa que era responsável por essa aldeia, ficavam outras pessoas, né? Que acabaram se dividindo entre trabalhos. Algumas pessoas se dedicaram a parte da medicina, outras pessoas se dedicaram à parte mais espiritual, outras pessoas se dedicaram aos trabalhos de planta, de caça, né, de construção de ferramentas. Tem a questão do trabalho que as mulheres fazem, os trabalhos mais domésticos, cuidavam das crianças, de casa, né, ajudavam, como eu acabei de falar aqui, né. Depois dessa complexidade social que fez com que acabasse surgindo as normas e as hierarquias, né? Acabaram surgindo também os trabalhos. Foi daí que surgiram os trabalhos, os cargos, né? Começou assim. Então, a complexidade social, em resumo, é isso. É um conjunto de normas de conduta e as hierarquias da sociedade. A oitava questão, marque a alternativa certa. Quando queremos organizar nossas atividades dentro de um espaço grande de tempo, que a gente já está falando sobre divisão de tempo. Quando queremos organizar nossas atividades dentro de um espaço grande de tempo, qual é o instrumento que nós podemos usar? A gente pode usar a bússola ou o calendário? O que que a gente usa para organizar as atividades num grande espaço de tempo? A gente sabe que um grande espaço de tempo a gente pode chamar de ano, né? E para organizar as atividades dentro de um ano, a gente usa o calendário. Na B, que acontecimento histórico foi de grande importância para a criação do calendário cristão? Cristão, o nome já está dizendo, se refere a Cristo, né? Então, não pode ser o nascimento de São João. A gente está falando do nascimento de Jesus Cristo. Então, foi esse acontecimento que determinou o início do calendário cristão, certo? Que determina o início dos séculos, né, e dos anos no calendário cristão. C. Como se marcava o tempo na antiguidade? Observava o relógio ou observava a natureza? A gente sabe que as primeiras, né, as primeiras pessoas, né, as primeiras pessoas da humanidade, né, os que foram descobrindo as formas de marcar o tempo, a gente sabe que eles usavam os fenômenos da natureza para fazer isso, né? Eles observavam a posição da Lua em relação aos astros,
Eles observavam o movimento do sol, né? Observavam a maré, quando a maré subia, né? E tantas outras coisas, né? A questão dos tempos de colheita, utilizavam esses fenômenos aí, né? As mudanças, as fases da lua, utilizavam os fenômenos da natureza. Depois disso foi que veio surgir, o calendário, né? Depois que eles conseguiram fazer uma divisão do tempo, a contagem do tempo, aí veio surgir o calendário. Então, a D. Como os egípcios organizaram calendário agrícola? Contando as pedras como forma de organizar as colheitas ou de acordo com as cheias do rio Nilo? Eles observaram os momentos em que o rio Nilo ficava mais cheio. Eles começaram a observar, eles se basearam no rio Nilo, certo? E se baseando no rio Nilo, eles começaram a organizar o calendário da agricultura, né? Porque eles precisavam daquela água lá para irrigar a terra, para que eles pudessem ter uma boa plantação, uma boa colheita. Então, na 9, qual a principal causa da fundação de uma cidade? Gente, a fundação de uma cidade, né, a razão para a cidade ser fundada era a vontade de exercer a função política, né? Para que se pudesse exercer a função política, se fundava a cidade, porque é na fundação da cidade que acontece a complexidade social, que a gente falou numa das questões anteriores. Normas de conduta, hierarquia, certo? E nessa questão das hierarquias, né, surge a função política, né? A pessoa que fica responsável por toda a cidade, certo? Aí é o principal naquela pirâmidezinha da hierarquia, né? E depois, né, abaixo dele existem outras pessoas. Aí tem a diferença de quem manda, quem deve obedecer quem, né, quem pode mandar em quem, quem podia dar ordens em quem. Então, foi essa a causa da fundação da cidade, a função política. E na 10ª questão, gente, vocês vão apenas observar as imagens e classificar quais são aqui, né, quais são as paisagens naturais e quais são as paisagens culturais. E eu sei que vocês sabem identificar bem que as paisagens naturais são essas que mostram, né, imagens que mostram recursos naturais, aspectos naturais, somente naturais, que não têm influência do homem, né? Plantas nativas, rios, lagos, cachoeiras, né? É isso, quando a gente vê esse tipo de imagem, a gente está diante de uma paisagem natural, que não tem influência do homem. Já a paisagem cultural é aquela onde a gente vê, né, a influência do homem. A construção dela foi marcada, pela influência humana, né? Por isso a gente chama de paisagem cultural. Então, gente, em relação ao TD, nós concluímos a explicação do nosso TD, a correção do nosso TD. E agora a gente vai entrar no assunto de hoje, certo? Qual é esse assunto? Os primeiros nômades que habitaram o Brasil. Os primeiros povos de que se tem notícia no Brasil, eles viviam num território cuja fauna e a flora eram completamente diferentes das atuais. Isso porque o clima era diferente, né? Chegando a ser bastante seco e frio. Por isso, a vegetação era predominantemente de campos, cerrados e caatinga. Ó, vocês estão vendo aqui, ó, era esse tipo de vegetação aqui. Inclusive, tinha até lugares que tinham uma vegetação, sabe aquelas vegetações de interior? Essa chamada de caatinga, certo? Uma vegetação mais seca, certo? Tem mais cactos, né? É uma vegetação que ela é mais própria para lugares que não tem tanta água, né? E era esse tipo de vegetação que predominava, de campo, né? Com plantas rasteiras. Aqui a gente está vendo um campo. E assim, gente, como eu já havia falado, os nômades eram aquelas pessoas que não tinham uma moradia fixa, certo? Essas pessoas, elas provavelmente não tinha descoberto a agricultura ainda, né? Então, por isso, né, já que a gente sabe, a gente acabou de lembrar que a agricultura foi que deu origem ao sedentarismo, que foi quando as pessoas começaram a ter moradias fixas. Então, como eles eram nômades, a gente já deduz que eles não tinham descoberto ainda a agricultura. A gente pode observar, ó, que eles estão aqui em postura de caça, tá vendo, ó?
Eles estão aqui preparados para caçar algum desses animais para que eles possam se alimentar. Nesse período, gente, nesse período existiam animais muito grandes, ó, vocês já devem ter visto em filmes, em documentários, né, programas que falam sobre esses assuntos. Animais como mastodontes, que é esse aqui, ó, parecido com o mamute, mas ele não é chamado de mamute, ele tem traços diferentes do mamute, mas ele é bastante parecido. Mastodontes, tatus gigantes, olha a diferença desse tatu pro tatu atual. Ó, deduziram que o tatu era assim devido a fósseis que foram encontrados, né? Inclusive tem museus onde eles têm, onde eles guardam as carcaças, os fósseis, né, os restos desses tatus, né, o esqueleto desses mastodontes e dessa preguiça gigante aqui, ó. E preguiças gigantes que possuíam o tamanho de elefantes e não se dependuravam em árvores. Pelo tamanho dessas preguiças gigantes, né, que era o tamanho de elefantes, né, a gente até colocou aqui bem, ó. Não tinha como essas preguiças se pendurarem nas árvores como elas fazem agora, né, hoje. Então, nesse período dos nômades, né, que habitaram o Brasil, existiam ainda esses animais aqui, ó. E esses animais muitas vezes serviam de alimento para os homens dessa época. E, inclusive, até a gente fala aqui, ó, na continuação do texto, eram caçados por esses povos para que pudessem se alimentar. Dando continuidade. No Brasil, os vestígios mais antigos desses povos estão localizados nos sítios arqueológicos. Inclusive, gente, vocês devem lembrar que numa das aulas da gente, né, aqui no nosso estado do Ceará, a gente tem muitos sítios arqueológicos também, que foi descoberto por um arqueólogo daqui do Ceará. Ele descobriu vários sítios arqueológicos aqui no Ceará, né? Mas no Brasil em geral, um dos mais antigos, né, os vestígios mais antigos desses povos nômades, né, que viveram aqui no Brasil, eles estão nesse sítio que fica na Serra da Capivara, na região de São Raimundo Nonato, no Piauí, certo, gente? É aqui no Nordeste. É possível encontrar na caverna milhares de pinturas rupestres, feitas com tinta obtida pela mistura de óxido de ferro, cera de ouvido e outras coisas, né? Acredita-se que essas pinturas rupestres tinham para esses povos um significado mágico e religioso, para que o alimento não faltasse quando saísse para caçar e pescar, pois há predominantemente figuras de animais quadrúpedes, aves, répteis e em menor quantidade peixes. Ó, por que que se acredita, por que que existe essa teoria? Por que que existe essa teoria de que esses povos, de que essas pinturas aí, elas tinham um significado mágico e religioso para esses povos? É uma dedução, né, que os arqueólogos e os historiadores, né, que trabalham nessas pesquisas, uma dedução que eles fazem, por quê? Porque essas pinturas, elas retratam muitas vezes, né, traços do cotidiano daqueles povos, né, do povo daquelas épocas, né? E a gente observa aqui, ó, tá vendo? A gente observa muitos traços do cotidiano. E dentro desses desenhos, eles faziam muitos animais, ó, animais bípedes, tá vendo? Como a gente citou aqui, né, alguma parte que a gente citou aqui. Aves, né? Aqui, ó, aves, répteis, né? Animais quadrúpedes, tá aqui, ó. Quadrúpedes, né? Aves, répteis, como vocês estão vendo aqui, ó. E peixes, né? Eu acredito que a gente não tem nenhuma imagem de peixe. Talvez a gente não tenha nenhum peixe desenhado aqui, não. Talvez isso aqui seja, né? Mas aqui, ó, se for observar, isso aqui tá parecendo um momento de caça. Então, observando essas pinturas rupestres, né, os historiadores e os arqueólogos deduziram que essas pinturas tinham uma importância espiritual para esses povos. A gente não sabe, né? É uma teoria, né? Mas é uma teoria que surgiu, foi uma dedução que foi feita por causa das imagens que são encontradas nesses desenhos, nessas pinturas rupestres. Dando continuidade, gente.
É isso, gente, né? Você vai encontrar, eu recomendo que você faça a leitura desse assunto nas páginas 44 e 45. Não está um texto muito longo, mas eu também recomendo que você possa pesquisar na internet, né? Você possa também pesquisar em livros, né? Pode ser que você tenha alguns livros antigos, né? Os seus pais possam ter algum livro que possa mostrar esse tipo de história. Quando eu era criança, né, na minha infância, a gente tinha chocolates e tinha revistas de coleção de figurinhas, e essas figurinhas eram justamente imagens de tipos de dinossauros, né? E isso aguçava muito a nossa curiosidade para esse tipo de assunto arqueológico. Realmente é um assunto muito interessante, então eu recomendo que você possa pesquisar. Existem filmes, né, que tratam sobre esses assuntos. Da realidade dos povos nômades, dos animais que viviam nessa época, sobre a questão das pinturas rupestres, né? Existem muitos filmes que retratam um pouco dessa realidade. Muitos não vão mostrar a realidade como ela realmente acontecia, né? Mas elas vão dar para a gente um certo contato com os aspectos, com as características daquela época. Então, antes de fazer qualquer outra pesquisa, eu recomendo que você leia as páginas 44 e 45 do seu livro. E a atividade vai estar nas páginas 46, 47 e 48, certo? Se esforce, né, para fazer uma atividade bem feita, tá bom? Para que você possa ter uma boa aprendizagem sobre esse assunto, né? Então é isso, né? Que você possa ter um bom desempenho, né? Que possa fazer ótimas descobertas e que possa crescer. Então, bons estudos, tchau!